começo, não éramos tantos. Mas já éramos felizes, alegres e dançantes. Fizemos diferente. Inovamos e radicalizamos. Mudamos conceitos. Surpreendemos. Criamos o novo. Nossa tribo cresceu. Nos tornamos muitos. Pulamos e dançamos ao som da batida perfeita. Sentimos na pele. Agora feche os olhos e prepare-se para curtir, viver e sentir o que nunca, nunca, nunca sentiu antes. E quando a próxima música acabar, não pisque e embarque nessa viagem inesquecível. Sejam bem-vindos. Beats Patos 2012.